Fala aí galera, mais um vídeo aí para o canal, mais um vídeo de Dream League Soccer. Bom rapaziada, antes de iniciar o vídeo quero dar um aviso aqui rapidão, que hoje tem live aí no canal, lá para umas 5 horas da tarde mais ou menos, 5 horas, 5 e meia ou até mesmo 4 e meia, vai variar aí do tempo que eu tiver disponível, beleza? Bom, vamos para o assunto do vídeo de hoje. Um inscrito me perguntou, ele falou exatamente isso. Score Hero atualizou. Será que vai demorar muito para atualizar o DLS? Vou estar deixando a mensagem dele aí na tela, rapaziada. Bom, para quem não sabe, para quem é novo no canal, para quem chegou esse ano, rapaziada, e ainda não sabe, no ano passado, como que aconteciam as atualizações no DLS? Primeiro, eles atualizavam o Score Hero e dias depois eles atualizavam o Dream League Soccer, rapaziada. No ano passado era exatamente assim. Quem jogou o DLS no ano passado sabe que era exatamente assim. Primeiro a atualização saía no Score Hero, depois a atualização saía no DLS, rapaziada, alguns dias depois. Bom, então isso quer dizer que é certeza de vir atualização agora no DLS, rapaziada? Bom, galera, eu não diria que seria 100% de certeza. Por quê? Porque mesmo se baseando no DLS passado, rapaziada, vou dar um exemplo. No DLS passado, ficou no máximo 4 meses sem atualização. E o DLS atualizava de 3 a 4 meses uma atualização decente. Nesse DLS já estamos há 5 meses, então não dá para ter 100% de certeza que esse DLS vai atualizar. Há sim uma possibilidade pelo Score Hero ter sido atualizado. No ano passado, sempre que saía a atualização no Score Hero, logo depois saía a atualização no DLS. Porém, seria muito estranho, rapaziada, sendo sincero aqui com vocês, seria muito estranho deles atualizarem o DLS agora, rapaziada. Por quê, rapaziada? Digamos que eles atualizem o DLS no início de setembro. Cara, a janela de transferências ela ainda não fechou. Então, se eles atualizassem o DLS no início de setembro, provavelmente eles não atualizariam os elencos, porque a janela de transferências ainda não fechou. Então, caso essa atualização ocorresse, muito provavelmente a atualização de elenco seria só no DLS 23, a não ser que eles fizessem uma atualização de elencos um mês depois da atualização de setembro, rapaziada. Isso já aconteceu uma vez, apenas uma vez nesses 3 anos desse novo DLS, né? Começou em 20, 21 e agora 22. De sair uma atualização boa e um mês depois vir outra atualização boa. Isso aconteceu apenas uma vez. Então eu acho muito difícil deles fazerem uma atualização decente em setembro. E em outubro eles trazerem a atualização de elencos. A não ser que eles tragam, na atualização de setembro, apenas correção de bugs, né? Mas aí seria uma total desfeita aí com os jogadores do jogo, né? Os caras passarem 5 ou 6 meses aí para atualizar o jogo e quando sair a atualização sair correção de bugs. Seria muita mancada da FTG, rapaziada. Bom, eu já ia encerrar esse vídeo, rapaziada. Porém, tive que cortar aqui, né? A parte do encerramento do vídeo, porque saiu mais uma novidade aí, rapaziada. Gravei esse vídeo ontem à noite. Hoje de manhã, quando eu já ia upar o vídeo, apareceu na minha timeline do YouTube, né, rapaziada? Uma notificação de um canal gringo no qual postou também, mesmo falando basicamente a mesma coisa que eu tô falando nesse vídeo, só que ele postou um print, rapaziada. Um print de uma notificação sobre atualização. Vou estar deixando o print aí na tela. O nome do canal, para quem quiser ver lá, quem quiser passar, dar uma olhada, é Jonathan Muniz, beleza, rapaziada? Tá deixando o print aí na tela mostrando para vocês. Então, basicamente é isso. Não sei se o print é verdadeiro. Não apareceu nada para mim, rapaziada. Não sei se para vocês apareceram alguma coisa, mas se apareceu, deixa aí nos comentários, beleza? Vou ficando por aqui, valeu, fui e até o próximo vídeo, rapaziada.